Hi guys, my name is Marcelo. This is Karl-El, our special baby. He's a Shetland with only 3 months of life. We are from Brazil and I'm going to show you how special Karl-El is for us. With only 3 months, he can learn a lot of different things too much easier. Let's try to show you a little example of that. Senta. Não, senta. Deita. Muito bom. Senta. Muito bom. Deita. Muito bom. Senta. Não. Não pode. Não pode. Muito bom. Tá muito bom. Aqui. Senta. Senta. Não. Aqui. Senta. Quietinho. Muito bom. Atenção. Deita. Senta. Muito bom. Deita. Senta. Senta. Muito bom. Atenção. Não pode. Não pode. Não. Muito bom. Muito bem. Aqui. Senta. Retinho. Senta. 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 Muito bom. Não pode. Não pode. Muito bem, muito bom. Aqui, vem aqui. Senta. Senta. Retinho. Retinho. Muito bom. Vou fazer mais uma vez. Atenção. Junto. Senta. Quieto. Junto. Senta. Quieto. Retinho. Junto. Senta. Muito bom. Quietinho. Deita. Senta. Muito bom. Aqui. Junto. Junto. Senta. Quietinho. Junto. Junto. Senta. Quietinho. Deita. Morto. Morto. Muito bom. Quieto. Quietinho. Não. Não. Vivo. Muito bom. Muito bem, pequenininho. Muito bom. Muito bem. Agora não pode comer. Se eu mandar, não pode comer. Senta. Senta. Não. Só quando eu estalar o dedo. Não. Muito bom. Muito bom. Vamos desligar? Vamos desligar?